Olá a todos, muito bom dia! Sejam bem-vindos a mais um programa de Manhãs na TV. É com muita alegria que toda a equipa técnica de Manhãs, eu e os nossos convidados, estamos consigo uh, aqui no nosso programa na Curiacos TV. Mandamos um grande abraço, um grande beijinho a todos que nos estão a assistir uh, e sejam bem-vindos ao nosso programa. Aqui no Manhãs na TV, nós estamos todos os dias de segunda a sexta-feira para trazer o melhor da tradição, cultura portuguesa e, claro, projetos uh, super interessantes para você que nos está a assistir por toda a parte do mundo. E isto sim porque nós estamos mesmo a ser se um bocadinho por toda a parte no mundo, através da nós, Vodafone, Mel e Novo, estamos por todo Portugal. O satélite espaçado cobrimos toda a Europa e o Norte de África e também pela plataforma curiacos.com chegamos a todo lugar onde tenha uma boa internet. Portanto, onde quer que você nos esteja a ver, seja muito bem-vindo ao nosso programa. Hoje, se você nos segue, sabe que nós falamos dos mais diversos temas, costumamos falar acerca de saúde, trabalhos de solidariedade social, gastronomia... Uh... Muitos temas que nós abordamos, e hoje vamos estar a falar com dois convidados super especiais que vamos falar um pouco acerca de comida, comida boa, que nós gostamos todos com certeza. Então, em primeiro lugar, eu vou estar aqui à conversa com um amigo do programa, que já não é a primeira vez que está aqui connosco, e sempre que estamos juntos, falamos bastante e ele tem um projeto delicioso que é o restaurante Feijoca Portuguesa. Se você Diz assim, esse nome não me é estranho. Vamos falar com o Paulo Albuquerque, ele está aqui conosco. Durante uma meia horinha, 25 minutos, vamos estar a falar acerca das novidades, acerca da comida maravilhosa que se faz lá. Se você não conhece, fique conosco, você não se vai arrepender. E de seguida também vou estar à conversa com a Simone Fernandes para nos falar do projeto Kaiso, que é de sushi. Quem é que aqui gosta de sushi? Eu gosto, eu gosto imenso de Xoxi Pronto. Então, uh, é uma convidada que você não vai querer perder. Uh, já sabe que nós estamos nas redes sociais: Facebook, Instagram. Você pode nos mandar os seus comentários, pode nos fazer sugestões de que temas é que gostaria que nós abordássemos aqui no programa. Uh, teremos. Esta entrevista por completo no YouTube, como estamos a colocar todas as outras, para você rever e partilhar. Ah, e é isso. Se quiserem entrar em contato connosco também para, de alguma forma, estar aqui connosco no próximo programa, voltem não Volta no, volte no Roda Pesta a passar o contacto, o Facebook, e-mail, e é só você combinar com as nossas produtoras. Agora sem mais conversas, tendo você desse lado do programa, eu já tenho aqui comigo o meu primeiro convidado, a quem eu agradeço por ter vindo e um muito bom dia aqui ao é nosso amigo Paulo Albuquerque. Paulo, muito bom dia. Bom dia, Zé. Bem-vindo ao programa novamente. Muito obrigado, obrigado mais uma vez pelo convite e a toda a equipa técnica, está bem? É Nós é que agradecer um e um gosto de estar convosco, está bem? O gosto é todo nosso. Tivemos um programa, o último programa que eu tive consigo também te presente a sua mãe, Foi. onde estivemos a falar do feijoca portuguesa. É verdade. Que é um projeto que já tem há quanto tempo? Peço desculpa. Olha, a, a, a Feijoca Portuguesa tem seis anos, mas a minha mãe, portanto, já faz parte da Feijoca Portuguesa há 47 anos, não é? Portanto, é, é, é uma. Já é uma tradição que eu quis avivar. Portanto, nestes últimos seis anos foi aquilo que eu, que eu pretendi fazer. Portanto, ele foi montado de uma forma muito arcaica e agora estamos a tentar especializá-lo cada vez mais. Pronto. Ele está situado na Ericeira? entre a Ericeira e Mafra, sim, mesmo a meio da Ericeira e Mafra, portanto, pertencemos à freguesia da, da Ericeira. Mas pronto, as nossas, as nossas origens estão Exato. na Serra da Estrela, Goveia, Gouveia, mais propriamente Moimenta da Serra, Mangual da Serra, é onde nós estamos. E é essa comida típica que vocês trazem... Uh, no vosso estabelecimento, portanto, uh, se pensarmos que é, má... ah, é mais um restaurante que serve batatas fritas e ovos mexidos, <laughs> uh, vocês não, não vão encontrar isso, o Paulo recusa-se a uh, ter isso no restaurante, só se for uma criança mesmo que peça uma batatinha frita se calhar. Sim, mas, mas olha, ainda ontem, ainda ontem por acaso houve uma senhora que marcou um jantar uh, para este sábado, N nós focamos muito em eventos, grupos, uh, festas de em momentos importantes das famílias das pessoas, uhum. nós somos uma casa de família... Para famílias. Uh, e por acaso a senhora ontem me disse: ah, mas tenho uma criança no, no evento, pode fazer uma batata frita com, com, com um bitoque com batata frita? Eu disse a ah, senhora: isso está fora de questão. Posso lhe fazer um lombo de porco assado no forno com batata assada. Agora, bitoque, esqueça. Ok. Recuse-me a, a fazer uma coisa. Existem por aí fora imensas casas de bitoques, muito boas, uh, mas a fajoca portuguesa não, não passa por aí. E a criança gostou? É este sábado. Ah, vai ser este sábado. Ah, ok, sábado Depois a gente vai. Mas eu dou-te feedback, dou-te feedback. <laughs> mas é algo que uh, se destacou. E quando estivemos aqui no programa, tivemos o privilégio de ter a tua mãe também a preparar uns Sim. pratos para nós. O arroz de carqueja, aquilo, ainda hoje eu me lembro daquele arroz, é uma delícia. Não tive a oportunidade de passar pela ericeira, mas quando passar, eu vou lá à feijoca portuguesa. Uh, tem todo o gosto, tem de -te receber. Outros pratos, que vocês tiveram deliciosos, aquela compota com aquele queijo. O, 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 o doce de pimentos vermelhos, ah, é muito... uh, que a, a minha mãe faz, é caseiro, portanto, e fica bem em cima do queijo, quer do manteigudo, quer do curado. Um, e são estas coisas, uh, à moda antiga, que, que, que eu quero uh, que elas perdurem. Uhum. E a fajoca portuguesa tem essa responsabilidade, uh, e também social, de dar continuidade. Hum, e pronto eu, eu não queria ficar só só por uh, playlisteira e, e pelo distrito de Lisboa e ainda agora estávamos a falar um bocadinho até ideia uhum. é, é, é agora o novo projeto que tenho em cima da mesa portanto é fazer feiras de gastronomia internacionais portanto, é isso que eu pretendo levar a nossa comida a comida de Portugal nomeada não só da origem da Serra da Estrela Goveia mas levar esta comida portuguesa repá, Estados Unidos, à Suíça, Luxemburgo. E como estiveste-me a explicar, é algo que nós aqui não fazemos muito. Não. Poderíamos investir muito mais em sim. Uh, mostrar o que é que nós temos de tradicional aqui mas no nosso sim. país e que é muito bom. Sim, mas isso, isso cabe aqui aos ao stakeholders da política portuguesa uh, levar uh, estas pessoas, nomeadamente, uh, Uh, por exemplo quem faz esta comida a chanfana de cabra velha a cabidela de coelho uh, a feijoca o cabrito assado no forno que é uma coisa que, que toda a gente que vem de fora os também a, a cabidela de coelho uh, que as pessoas adoram uh, os estrangeiros que vêm uh, e, e adoram e ficam fascinados com isto portanto, há que levar isto para fora uhum. e, e, e penso que falta uh, uh, a estes stakeholders da, da política um, criarem um, veículos para que nós possamos ir para fora. Mas visto que eles não criam estes veículos, teremos que ser nós a fazê-lo. Uhum. Portanto, e é isso que eu, que eu, que eu estou a fazer, uh, estou a tentar, junto de, de, das comunidades portuguesas uh, lá fora, uhum. em, por exemplo, temos uma grande comunidade portuguesa em Newark, nos Estados Unidos, em que aquilo que eu pretendo é estar um mês. Lá, com, com este tipo de comida, um, os custos numa fase inicial uh, vão ser um bocadinho, um bocadinho pesados, por isso. Uh, daí eu, eu estar a pedir a casa de, de, destes uh, destes imigrantes portugueses Sim. que estão lá, é? Né? que eles acabam por ter as sedes uh, lá ne, ne, nesses sítios. Pronto, e é isso que eu, que eu pretendo e é isso que eu tenho estado a tentar negociar. A começar este projeto em 2023? Sim. O que também não será fácil para ti, não me falando só da parte que será um peso financeiro, que a gente entende, uh, mas tu, tu tens alguém que está sempre presente no feijó que é português e ficares um mês Sim. sem estar lá... Como é que isso vai ser para ti? Como é que vai ser para a tua mãe, ela que está sempre também na cozinha? Como é que achas que vai lidar com isso? Olha, Zé, aquilo que eu, que eu pretendo e tenho feito algumas diligências junto de algumas escolas de, de hotelaria uh, é uh, lançar o desafio uh, e, e, inclusive, até oferecer 10% da minha empresa a é uma pessoa que tenha gosto pela cozinha. Essa pessoa ainda não me apareceu. Uh, por acaso, engraçado, estamos hoje aqui a conversar e hoje às 3 da tarde. Vou estar com uma menina de 22 anos, da escola de hotelaria, do curso de cozinha da escola de hotelaria do Estoril. Eu falei com o pai dela e em conversa surgiu, e então vou estar com ela, vamos conversar hoje. Portanto, a ideia é a minha mãe estar cá na Fajoca portuguesa em Portugal, não é? Uhum. E então começar a fazer as feiras de gastronomia internacionais com alguém que possa aprender esta cozinha com a minha mãe. Isto tem que ser. Isto também não se vai fazer em dois meses ou em três ou quatro meses. Isto, claro. vai, levar, isto vai levar tempo, não é? Uh, até porque a minha mãe são 47 anos deste tipo de cozinha, não é? Sim. Não vai ser em dois meses que, que, vamos, que vamos preparar. Mas temos que começar em algum lado, não é? Uh, e é importante, se houver vontade uh, de, de, desta, de, desta malta nova, se houver essa vontade. Uh, porque isto é um negócio de futuro. Uh, é um negócio de futuro e, e, e é engraçado porque, sinceramente, financeiramente ganha-se dinheiro. Sim. E não entendo esta nova juventude, parece que não está vocacionada para o dinheiro. Mas tem que trabalhar. Porque para realizarmos capital, dinheiro, temos que trabalhar, não é? Claro. Eu posso dizer... Eu tenho dias, quando tenho eventos grandes, eu posso dizer que não tomo pequeno almoço, não almoço nem janto. Estás ali a dar do, no duro. E, epá, e nós precisamos de formar, e é da competência também destas escolas, formar este tipo de, de, de rapaziada, esta juventude nova, também para isto. Uhum. Para os esforços. É preciso, é preciso isso também. E também há um certo legado que restaurantes como o teu... Que a portuguesa deixam, porque lá está, é, é comida que, por exemplo, eu nunca ouvi falar de arroz de carqueja, nunca ouvi falar uh, de outros pratos que tu trouxeste aqui no programa uh, e que é algo que é, é de cultura típica, uh, mais para o Norte. Uh, e também, mesmo não só os imigrantes. Querem conhecer essa comida típica em vez de ir a um outro restaurante e encontrar o que encontram no país deles. Mas nós próprios, às vezes, é, estamos boca então, isto. Sim. Eu nunca ouvi falar disto. Aliás, mesmo. a maior parte. pensa das... que a cultura portuguesa é só, por exemplo, cozida à portuguesa. Né? Ou, sei lá, no Porto é só tripas à moda de Porto. É. E há muito mais para oferecer. Sim, sim, sim. sim. Aliás, o, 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 quem se senta na minha casa e é pela primeira vez que entra, é, é, para já, a maior parte das pessoas não, não conhece. Não conhece a, a carqueja. E nós também não temos imenta no restaurante, portanto, a, a imenta é falada, portanto, é apresentada por mim ou por quem está a trabalhar comigo e contamos sempre a história também da comida, nomeadamente, para quem não sabe, tu já vais ouvir pela segunda vez, mas para quem não sabe e quem nos está a ouvir pela primeira vez, a, portanto, a carqueja é uma planta que está na Serra da Estrela, mais, mais propriamente nas Panhas Douradas e que há muitos anos atrás era usada na matança dos porcos para chamuscar os porcos. Mais tarde descobriram que, afinal, a carqueja é uma planta medicinal, usada no céu chá de carqueja, para quem tem problemas do foro intestinal e digestivo. Uhum. Portanto, nós cozemos o arroz no chá da carqueja. Depois juntamos o entrecosto, há dois, três dias em vinhedalhos, para a carne ficar mais maciazinha. Portanto, o arroz vem juntamente com, com, com o entrecosto, não é? é mas, pronto, a, a carqueja não, não era só usada é, para chamuscar os porcos. É, por exemplo, olha o meu avô, que Deus tem, era carvoeiro, fazia as brasas do carvão. Naquelas valas que faziam na terra, e, por exemplo, a carqueja era usada também para fazer o carvão. Okay. Uh, olha, era usada também para o coelho, para o coelho bravo. Uh, olha, era usada para fazer vassouras, para varrer também. Mas dava isto... para aquilo, a carqueja dá Sim, para mim e uma coisa. Dava... Ah, e olha, também dava para fazer a cama dos animais. Portanto, também dava para isso. Uh, um... Isto é história, isto é nosso. Hum, eu, acho, eu acho importante Passarmos isto Às novas gerações uh, E para além das novas gerações Passar a, a, aos estrangeiros Que entram no nosso país Claro até porque Portugal é. é, é quer dizer, já, já não é de agora, já faz uns anos, mas cada vez mais está a ficar no mapa como uh, um ponto turístico onde muitas pessoas sim, vêm, sim. Uh, muitos para comprar habitação e, e se reformarem e ficarem por Portugal, muitos é. estrangeiros estão a fazer isso, e outros dizem que é um destino que tens mesmo que ir. Desde o norte a sul de Portugal as pessoas veem que é um país pequeno, tem de tudo um pouco, uh, mas realmente quando se vai a, a restaurantes. Há, há sempre aqueles que são mais tradicionais, mais típicos, mas o, a, a gastronomia às vezes não passa a plenitude daquilo que nós temos para oferecer. E então, isto é um desafio que, e, e o conceito que tu colocaste no feijoca portuguesa, e até agora está a correr muito bem. Seis anos, está sempre aberto, sempre com eventos, as sim, pessoas sim. gostam da comida uh, e, e, e o teu feedback nos geral tem sido sempre positivo sim, sim. acerca da, da experiência. Tem, tem, tem crescido, uh, essencialmente na parte dos eventos, tem crescido bastante. Hum, através dos clientes e também at através de vocês, Curiacos TV, o qual tenho a agradecer, aliás, ainda este ano, tive pessoas que vieram de fora, que vêm o programa, o vosso o programa fora, uh, Imigrantes, e, e que foram à nossa casa através Ataco. de vocês. Muito bom. Um... E, e a verdade seja dita, a gente não, não sei se podemos revelar isto ou não. Eu vou revelar que a Carqueja, até vai participar, ou a Carqueja não, a Revejoca Portuguesa, vai participar numa, numa mini série da Curiax de Numa TV. série vossa, é verdade, sim, sim é verdade. Podiam-te dar um papel um bocadinho mais ativo, pronto, já me tiveste a dizer. É verdade, eu, eu, pedi, eu pedi um papel de vilão, <laughs> uh, mas deram-me empregado de mesa, vê lá tu. But... <laughs> uh, mas pronto, mas quem sabe para a próxima vez ah, pá, é que tu és tão bom a atender as pessoas que é. eles disseram, pá, não pode ser vilão, não. Não, mas sabes que é engraçado com uma das partes, a nossa querida Sara, não é? e tua colega também do programa, uma das coisas que ela faz, ela faz ali um bocadinho de, de má. Ela, ela faz de má zona? Ela faz de má. Eu, eu não sei se posso revelar tanta coisa não, não, assim. Não, não, podes, mas... podes, não há problema um, e, e então, há um, a parte, ela é, ela é a sogra, e então vão ao meu restaurante escolher o restaurante para. vão escolher a comida para o casamento, okay. ao dia da boda. Uh, e então tudo está mal para ela tudo está mal a comida está má <laughs> e eu então ainda, ainda disse no fim se eu não podia entrar uh, em como o empregado de, de mesa se envolvia um, com, com a sogra, mas... <laughs> parece que não é possível, que não estava no guião. Mas... Isto é uma brincadeira, é para, para quebrar o gelo. <laughs> ah, mas eu estou ansioso para ver espero, esta série. Que a, espero que a Sara não veja esta parte do programa. Ah, não, ela vai ver, ela vai ver, certeza, ela vai ver. Certeza, Sim, ela vai ver. Mas, mas não me preocupes, ela deve estar a rir, de certeza, absoluta. Okay. Sara, um beijinho para ti, gostamos muito de ti. Uh, mas... Uh, Ficamos muito contentes pela, pelo sucesso que está a ter. Uh, e realmente, falando um bocadinho acerca do ponto que tu mencionaste no anterior, que isto gera capital. Sim. Uh, isto é algo que realmente. Dá, dá potencial financeiro uh, a jovens e não só. Uh, e tu, na altura, trabalhavas na banca, quando tu me contaste a tua história pela primeira vez. Também uma história Entendo que é que tu querias servir lá, <laughs> Porque, por causa da ousadia. E depois tu passaste para. Uh, tens agora um empresário com este projeto. Achas que um, esta geração uh, está disposta a arriscar? como na altura tu arriscaste, houve uma altura em que muitas pessoas pareciam estar a arriscar para serem homens de si próprios, do seu próprio negócio. O que é que achas acerca de hoje? Olha, Zé, na minha altura, de facto, quando eu arrisquei, há seis anos atrás, tive, de facto, alguns colegas competentes uh, que fizeram o mesmo que eu. Cada um passou a área, eu entendi porque tinha este noal da minha mãe, tinha as costas quentes da minha mãe, uh, entendi que devia enverdar uh, por aqui, por, por a área de eventos, restauração, Outros colegas foram para outras áreas. Neste momento confesso-te que não vejo pessoas a arriscarem como eu e outros colegas meus. Meia dúzia deles que arriscamos. Mesmo na área da gastronomia? Sim, sim, não, não. Não, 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 vejo. não, não vejo neste momento. Infelizmente, as pessoas viradas para isso. As políticas que temos em Portugal também não criam essas oportunidades também e não, não, não só não criam, como também não fomentam. E é preciso fomentar. Eu acho que o que se tem fomentado ultimamente na, na política em Portugal e nos nossos governantes é o facilitismo. E nós temos que acabar com o facilitismo. Nada, nada que nós possamos conseguir na nossa vida se faz com facilidades, com facilitismo. Portanto, nós precisamos de rasgo. As pessoas têm que arriscar. E, e eu não tenho estado a, a ver isso. Mas vou-te dizer uma coisa: não penso que isto. Eu estou aqui a falar desta maneira agora, mas há seis anos atrás, eu, os meus primeiros dois anos, mesmo na área da restauração, porque estava a criar uma coisa de raiz, eu, eu durante dois anos, porque como sabes, já te, conto, já te contei, eu fui, eu fui dos gerentes mais novos da banca. Sim, sim. E fui gerente durante 13 anos. E passei por sete bancos diferentes, portanto. Os meus primeiros dois anos foram muito difíceis. Eu perguntava-me todos os dias o que é que eu fui fazer à minha vida. Eu era um gajo novo, pá, dois filhos, bom carro, boa casa, gerente de um banco, pá. Eu questionava muitas vezes, mas eu era gerente de um banco, agora sou empregado de mesa. Uhum. Percebes? Eu questionava-me. Eu andei dois anos a questionar-me muito sobre isto. Porque Pô, hoje há, há pessoas que normalmente dizem este passo, não, eu vou seguir em frente porque não tenho nada a perder. No teu caso, tu já estavas... Era o mais fácil, era aquilo que eu te estava a dizer agora. O mais fácil era o quê? O mais fácil era levantar de manhã, pá, ir assinar uns papéis, vir para casa e tá, andar, meter a cabeça debaixo da areia uhum. uh, e, de, e de vez em quando tomar um sede um Passando a publicidade do acedoxil ou de um Portanto, Isso é o mais fácil, é o facilitismo. Ah, hoje em dia acho que me tornei uma pessoa muito mais forte um, e, e estou muito satisfeito com o que fiz. Financeiramente consegui uma coisa, uh, consegui uma autonomia brutal que antes não tinha, uh, e que eu gostava, neste momento, de ter ao meu lado uma pessoa que amasse a cozinha fosse aprender com a minha mãe e ia ganhar também essa aut autonomia financeira. Uhum. Portanto, eu estou a tentar promover uma coisa que a mim nunca me fizeram. Ok, claro. Percebes? Sim, sim, sim. Uh, Estás a dar uma grande eu, oportunidade. E eu aproveito este programa para quem estiver a ver, uh, que ouça aquilo que eu acabei de dizer e que venha ter comigo, uh, porque eu, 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 eu tenho um projeto de futuro uh, para essa pessoa na área da cozinha. Como é que pode entrar em contacto contigo já? Assim, através do meu telemóvel, através da. De... Aliás, os... o meu telemóvel é os contactos da Fajoca Portuguesa. Pode fazê-lo através daí. Portanto, e, e... e quando eu digo uma pessoa, digo duas, três, bah, tudo depende. Agora eu preciso é sentir amor. Percebes? Amor naquilo que se faz. Uhum. Eu faço as coisas com amor. Tal como a minha mãe, vocês já perceberam, ela faz isso com amor também. Completamente. Sem dúvida. E, e é isso e é isso que, que nós precisamos não basta só olhar pá, o gajo falou em dinheiro eu quero é ganhar dinheiro uhum. ah, não vamos olhar só para isso tá? claro há muito mais do que isso até porque uh, grandes empresários hoje em dia há muitos mentores uh, e, e muitas pessoas de sucesso hoje em dia fazem mentoria e dão alguns conselhos e dizem que o foco não é o dinheiro não é porque o dinheiro vai sempre a devido é. crescimento nós temos uh, um... A Marlene já nos quer pôr fora Já quer for, pôr fora daqui. Pôr, fora da, da, Estávamos aqui também à conversa. Uh, ainda tenho muito tempo. Não, estás tá. tá à vontade, não é? preocupes, estás é? à vontade. Ela... Não, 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 podes, estás pode, à vontade, fala. <laughs> uh, eu ia te contar um, um, uma coisa e uma história minha da, da banca, porque é interessante falar sobre ela, e, e, e isto existe na Bíblia do, do, dos marketeers, que é o Mercator, uh, e precisamente uh, há, há um exemplo em Portugal que há muitos anos atrás. Uh, e nomeadamente na área da banca, que foi a área onde eu estive muitos anos, o engenheiro Jardim Gonçalves criou um banco há muitos anos atrás que era o banco Nova Rede, que foi um sucesso. Como é que esse banco foi criado? Esse, esse banco foi criado com, ele entendeu, epá, isto é uma mente brilhante, ele, ele entendeu que devia ir uh, uh, junto do hotéis. Uh, uh, porque entendia que aquelas pessoas que trabalhavam nos hotéis eram pessoas que sabiam falar várias línguas, uhum. uh, eram pessoas com, bem cuidadas, com um trato, mesmo, uh, mesmo às vezes clientes um bocadinho mais agressivos, eles mantinham sempre a sua postura. E ele contratou para, para, para os balcões desse banco, Nova Rede, que foi um sucesso e é um case study que está escrito precisamente no Mercator. E hum, precisamente, precisamente com, com esse tipo de pessoas. Estás a ver? Uhum. E, e foi um caso de sucesso. Portanto, estas coisas têm que continuar a aparecer. Uhum. E lá está, temos que deixar o facilitismo. Ok. Foi, foi só um bocadinho, Marlene foi só um bocadinho. Então. Não, não preocupes, estamos dentro do tempo. Mas realmente... Hum, é... e, e, e nós temos que ir buscar estas mentes brilhantes que andam para aí, que às vezes estão arrumadas no armário... Temos que, buscar, temos que ir buscar esta. Estás a proporcionar essa oportunidade uh, tô, por causa disso mesmo? Co coisa que a mim isso não me aconteceu. Exato. Porque quando eu entrei para a banca, uh, eu tive um outro visionário também, uh, que era o Dr Pedro Alves Ribeiro. Eu era um miúdo, pá, tinha 18 anos, deram-me um canhão para eu ler. É pá, tu leis isso amanhã, vais a uma entrevista à banca. É pá, que tu tens rasgo e tal. É e pá, não quer nada com papéis. Não, mas faz e tal. E eu fui ao Porto lá, uhum. uh, à academia também, do, por acaso, do, do grupo PCP, e o, doutor, e o doutor Pedro Alves Ribeiro, um, um, um senhor alto, com um grande avoseirão, diz-me Paulo Albuquerque, venda-me lá um cartão de crédito. E eu respondo-lhe desta forma, olha, eu não lhe vou vender nenhum cartão de crédito porque eu não sei o que é um cartão de crédito. Ele, ah é? Então olha, sai para fora, você está contratado. Epá. E eu, no entanto, ao fim de quatro anos, era subgerente de um balcão. E ao fim de seis anos, portanto mais dois anos, era gerente de um balcão. Claro. Portanto, é isto, nós temos que ir buscar sim, isto. É, eu costumo dizer, costumo estar no mercado, e de vez em quando, há umas entrevistas e eu vou a essas entrevistas. Mas quando vou a essas entrevistas e começo a falar um bocadinho sobre a minha experiência, a malta começa a dizer, epá... Não pode ser. Portanto, e, e uma de, eu há dias, numa última entrevista que tive, disse à senhora que me estava a entrevistar, olha, eu vou lhe dizer muito sinceramente, se a senhora está à procura... De um, de um profissional competente tenho aqui. Mas se quer um profissional uh, obediente, não perca tempo, mande-me já embora. Este é o problema. Ok. Entendo. Paulo. Foi uma boa conversa. Obrigado. Hoje abordamos também um bocadinho acerca da área de empreendedorismo, mas uh, quem quiser ver o primeiro programa, onde nós estivemos a retratar também um pouco, uh, com... teve aqui a mãe do, do Paulo e a mostrar-nos alguns dos pratos deliciosos uh, que fazem na Fajoca Portuguesa. Essa entrevista está disponível no YouTube, mas é sempre bom falar contigo porque uh, sabemos o é? que é que está a acontecer na Fajoca Portuguesa, é mais um convite que fica para todos lá em casa e aprendemos sempre imenso contigo, portanto, Paulo. Muito obrigado por teres vindo ao programa. Obrigado, Zé, também. Obrigado a todos. Nós agora vamos passar um pequeno separador, e entretanto, eu vou ter aqui a minha próxima convidada, que é a Simone Fernandes, para falarmos acerca do seu projeto, o Kai Sou. Voltamos já já de seguida. Já estamos de volta. Foi rápido, não foi? Nós aqui somos muito a despachar, até porque também só temos uma horinha consigo, não podemos demorar uh, muito mais tempo, mas uh, nós tivemos uma primeira parte uh, que vocês viram foi, foi muito interessante, sempre nós temos o nosso convidado Paulo Albuquerque, é sempre uma conversa boa, falamos acerca de boa comida e também acerca de empreendedorismo, aprendemos sempre bastante. Agora, de seguida, eu vou estar com uma outra convidada, que é a primeira vez que eu, que eu tenho o prazer de a conhecer. Sei que ela já esteve aqui na Curiax TV, acho que já teve um outro programa de conversa de mulheres... De gente e trouxe para o que é a Simone Fernandes, que está aqui connosco no nosso programa. Simone, muito bom dia, seja bem-vinda ao programa. Bom dia, obrigada pelo convite, é um prazer estar aqui. O prazer é todo nosso e a Simone, como conseguimos perceber, é do Brasil, certo? Sim. De que lugar do Brasil é que é? Eu sou de São Paulo. São Paulo? Sim. São Paulo aquilo é, é enorme, não é só São Paulo, acho que é duas vezes Portugal. É enorme. <laughs> Quando falamos da cidade de São Paulo, estamos a falar que quase um país aquilo. Tem não sei quantas milhões de pessoas e tem malta que gosta de comer. Malta de São Paulo é boa de garfo. Boa de garfo. A Simone tem um projeto, que é o CAISO, acho que estou a pronunciar bem. Como vocês já viram, temos aqui uma mesa lindíssima, com, até, até o Paulo, quando viu esta mesa, ali disse: pá, então agora eu vou embora, embora que trazem esta mesa aqui. Depois a Paulo tem que ser, pá, sai como é que é. Uh, mas de sushi, uh, com muito requinte, muito apetitoso. E é a primeira vez que eu estou a entrevistar a Simone, então quero saber uh, o que é, que é o Kaiso, o que é que podemos encontrar, o que é que temos aqui na mesa. E vamos começar passo a passo. Então, Simone, uh, o Kaiso, você teve a dizer em off, que já existe há 11 anos. Começou no Brasil e aqui em Portugal está há dois anos. Sim. Então vamos de início. Lá no Brasil, como é que começou este projeto? Como é que surgiu esta ideia? Você gosta de sushi? Eu amo sushi. Na verdade, a família toda está tá na nossa família. Tem algum japonês na família? Não. Não tem ninguém na família? <laughs> não, por incrível que pareça, não tem nenhum japonês na família. E o meu esposo, inclusive, ele é baiano. É baiano? Não tem nada a ver com sushi, mas. Ele, quando está nas filas, deixa os chinelos e depois vai <laughs> sentar aqui é para mostrar lugar. Mas é a paixão. É a paixão. Sim. O, o, você é quem mete as mãos na massa quando faz estas delícias? É isso? E, na verdade, nós temos nossos nossos colaboradores, mas sim, eu sei fazer e meu esposo também. Ok. E, na verdade, é ele que passa tudo para nós, ele sabe, ele que aprende, ele que. Ok, Algum, ele tanto o seu marido ou você alguma vez tiveram uh, experiência a trabalhar num restaurante ou trabalhar com comida de alguma forma? Sim, sim, sim. Já trabalhamos. Ele já trabalhou muitos anos também em restaurante de sushi e antes de, de ter o nosso próprio, e eu hum. também tenho experiência. Ok, certíssimo. Uh, e isto uh, era lá no Brasil. Vocês faziam entregas em São Paulo? vieram para cá para Portugal pretendiam uh, continuar uh, esse mesmo trabalho ou vinham com outros planos mas depois novamente a Caio voltou como é que foi não Caio Souxi ele surgiu em Maringá no Paraná uhum. é, e depois nós tivemos também em São Paulo e isso há, acho que nove anos okay. e depois nós viemos para Portugal por uma questão de saúde do meu esposo e estamos aqui há dois anos e meio Ok, dois aninhos e meio. E já, e já vinham a pensar, vamos continuar com este projeto. Sim, continuar é a nossa paixão. Vocês estão situados aonde agora? Estamos em Entre Campos, em Lisboa. Ok. Tá? Mas nós entregamos até 100 quilómetros para fora de Lisboa. É isso que eu fiquei impressionado, porque normalmente <laughs> quando se faz entrega, ah, nós só fazemos aqui dentro da de área de Lisboa e tal. 100 quilómetros é, é bastante? Quase. É bastante. Nós entregamos, entregamos em Mafra, entregamos em Sintra, entregamos em é, Azambuja... Okay. É, qualquer outro lado, é, Setuba, o Barreiro, todas essas regiões nós entregamos. Ok, até uma, uma distância considerável. <laughs> um, então, e como é que os portugueses estão a reagir ao Caïssou? Qual é o qual é o feedback? Vocês com certeza têm redes sociais, ao qual eles podem fazer comentários e dizer o que é que acham. Como é que está a ser o feedback? Olha, graças a Deus, nós estamos tendo um review muito bom. Claro que, como todo restaurante, tem sim, as as reclamações, uma ou outra, de insatisfação, mas nós somos uma empresa que é, a, a satisfação do cliente é muito importante para nós, uhum. então nós tentamos sempre é, melhorar, ver a questão, a reclamação do cliente, é, melhorar para o cliente e quando ele fica insatisfeito, nós tentamos né, recompensá-lo, porque queremos mesmo que ele saia satisfeito. Claro. É... Nós trabalhamos somente com. Nosso projeto é Dark Kit, Cozinha Dark Kit, que é só cozinha mesmo, somos somente delivery takeaway. Ok. Tá? Então o cliente pode nos contactar. É, o atendimento é sempre pelo WhatsApp ou telefone. Mas ele pode sim falar pelo Instagram. Nós encaminhamos sempre, pedimos contato e entramos em contato com ele. E Instagram, WhatsApp. Vocês contavam no Brasil também já eram uh, só takeaways? Não, não. No Brasil era atender mesa. É? Era... Tem, saudade, tem saudades desse tempo? Tenho, tenho. É gostoso estar em contato com o cliente. Eu gosto de atender. Uhum. Eu adoro atender e sinto falta concordou com o Paulo ele teve aqui há pouco a falar acerca de quando temos uh, funcionários que uh, so, são carinhosos uh, têm paciência com os clientes tem uh, isso é... faz toda a diferença faz toda a diferença quando você gosta do que você faz quando você ama o que você faz primeiro porque deixa de ser um trabalho Sim. né é vir assim é uma paixão meu esposo ama estar na cozinha ele ama estar fazendo sushi e eu amo atender o homem está atendendo. Eu sim, já trabalhei como atendente, enfim, gosto. E sim, troca nós sentimos uma afinidade com o cliente. Não fica aquela parede onde, uhum. sabe, você cria uma afinidade, uma intimidade. Tem aquele cliente que já trata a gente com carinho, que já é da casa. E assim vai uma troca de mimo e acaba virando ali uma família uhum. uma família, não só um cliente, empresa. Claro. É, Acha que com o tempo o Kaizo... Quem sabe mais à frente irá dar um próximo passo de ter um, um espacinho onde as pessoas podem ir, uh, um local onde elas possam comer sem ser takeaway. Sim, sim, temos, tem, tem sim, porque não. O que é certo é que quando vocês começarem a fazer isso, os portugueses, quando gostam de alguém, depois começam a levar frutas e começam a levar, <laughs> não sei, chás, portanto não se admirem se depois... Ah, vamos adorar, também a adoramos se... a... Nós, nós gostamos, amamos sushi, mas também adoramos a comida portuguesa. Tanto é, que depois, isto a gente vai falar mais à frente, que vocês também, uh, embora o vosso foco seja o sushi, é o vosso forte, vocês também servem outros tipos de comida e uma delas é comida caseira portuguesa, vocês também, quem Sim. quiser, tem essa opção de ter que Takeaway, peço desculpa. Isso, temos a, nós temos a Comfort Food, que é, uma, é um projeto nosso, é somente voltado para comida caseira. Uhum. Tem, tem tem brasileira, tem portuguesa. E, e estamos também com somente com Delivery Takeaway É Dark okay. Kitchen também. Então okay. atendemos mesmo. Temos aqui algumas das imagens que podemos encontrar, uh, que, que você nos trouxe ao nosso programa, certo? Uh, lá está, temos aqui sushi temos aqui comfort food como vocês podem ver isto é algo que né, quer é, que é, ser é para conseguirar mesmo tem que ser assim uma comida assim bem confortável e bem deliciosa como as que nós estamos a ver aqui nas imagens é uma comida caseira tradicional do dia a dia para trabalhadores para a família e assim e, e assim também as pessoas a verdade às vezes querem uh, algo diferente não é querem assim uma coisinha pá, até se mal como diferente mas não sei o que é que de cozinhar então nada como ligar para o Kaizo, e encomendar. Vocês, se eles quiserem saber o, tudo que vocês têm disponível, onde é que eles possam encontrar informações acerca dos menus, dos pratos, onde é que podem encontrar? Pode nos mandar mensagem no WhatsApp. É, posso falar o número? Sim, sim. É, o 915, 6, desculpa, 915 Bem, quando se lembrar, se calhar volto a dizer. <laughs> Peço desculpa, mas, mas podem encontrar pelo, pelo Instagram, não é? No Instagram vocês conseguem encontrar. Sim, mas todos. é o 915-184-288. Desculpa. Certíssimo. <laughs> uh, você esteve você a dizer que o seu marido, uh, ele é que está na cozinha uh, e ele ama o que faz. Uh, e realmente dá para ver isso, até porque vemos que o que nós temos aqui na mesa... Está tudo muito bonito e eu acho que o sushi acaba por ser também uma arte, né Porque não é só o sabor, é a forma como ele é apresentado. O que é que nós temos aqui nesta mesa? É, é, bom, aqui na mesa eu trouxe algumas algumas peças para para vocês estar conhecendo. Nós temos é, aqui é um camarão camarão especial, camarão panado. Ok. Tá. Ele é panado frito, envolvido no salmão uhum. e filadélfia. Tá. Ele contém molho sweet chili em cima, sésamo, cebolinho. Isto é muito mal falar assim logo de manhã. <laughs> aqui um, nós uma temos a assim. Aqui nós temos a pipoca de camarão, que é o miolo de camarão empanado do frito. Ó, a primeira vez que estou a falar pipoca de camarão. Pipoca de camarão. Okay. É o miolinho de camarão empanado frito. E as pessoas gostam, aqui os portugueses gostam. Gostam muito, adoro. Esse daqui é o queridinho da casa, que é o nosso guncan Aqui o de cima? Isto, esse aqui é gunkang. OK. Tá. É, estes aqui de baixo são nigiris. Nós temos nigiris com morango, temos de camarão, temos de atum, temos Nigiri exatamente é o quê? Nigiri. Nigiris são essa peça um pouquinho mais compridinha com salmão por cima? Ah, okay, Arroz e okay, okay, okay. salmão não é, le... não. Este daqui em especial não leva é de fruta, né? Okay. Esse daqui ele é de camarão, mm -hmm. já leva alga. E uh... Temos esse aqui, esse aqui ele é o nosso atum burrata ele ele é ele é somente atum com Filadélfia okay. ela uhum. tá em pesto e ele leva uma farofinha de brua por cima ok parece ser muito bom isso esse aqui é uma uma fusão que eu trouxe para apresentar ok ele é cubos de salmão com guacamole tá abacate okay, certíssimo tá? consegue levantar um bocadinho mais Sim. nós temos é, vários tipos de fusões que são salmão Temperado, uhum. se dizer assim. Também tá leva algumas especiarias. Parece ser bastante bom. E aqui temos a caixinha que é a caixa standard, por assim dizer, da isso, caixa. Isso. Essa é a nossa box de delivery takeaway. Quando o cliente pedir no nosso restaurante, vai receber assim, tá? Okay. Consegue tem que aumentar só mais um bocadinho, que é para ah, a câmera conseguir apanhar. Também tá feita com muito amor, muito pensado no cliente para chegar com qualidade okay. no cliente. E Quantas é uma... pecinhas é que essa caixa consegue levar? Essa caixinha consegue levar. Uns 40 peças. 50. Isso, assim, se for rolls umas 40 peças. Okay. Mas, se for, assim, igual sashimi, que são fatias de do lombo do salmão, é, leva mais disso. Ok, capaz de levar peças. para aí umas 60, talvez, sim, né? Sim, certíssimo. Está bem? Portanto, uh, e você e também tem aqui um que você até faz assim, ele ficar meio escondido que eu vou mostrar aqui. E... Super bonitinho. Este tem... Uh... esse também é gunkan. Ele é com... Vou aqui com wakame um uhum. e é alga. Ok, certíssimo. Qual é, que é o seu preferido? No meio destes todos, qual é aquele que você uh, quando vê, fica logo com vontade de, de comer? Gunkans e sashimi. São... É, é o que você mais gosta? Sim, é o que eu mais gosto. Ok, certíssimo. Portanto, uh, estes são só alguns uh, que, alguns dos... como é que eu ia dizer... Do... É sushi, de peças de sushi que conseguimos encontrar. Uh, para saber mais informações, vocês uh, têm que procurar o Kaiso. Agora é só é só alguma, algumas das nossas opções, mas também para clientes que gostam de sushi mas não gostam muito dos cruz, também hum. temos fritos, também temos frango. Também é isso temos... é isso que eu ia perguntar porque eu por exemplo eu tenho um amigo meu que eu já uma vez eu fui estava, estávamos a comer um, um grupo de amigos estávamos a comer sushi uh, num restaurante chinês. Barra japonês. Ele estava só na comida chinesa e olha, vai lá e provar umas peças de sushi, tem ali umas peças muito boas. Ah pá, tudo que é cru eu não consigo. Eu ainda puxei por ele, tentei, ele provou e não gostou. Portanto, vocês têm uma solução para isso. Temos, nós temos, nós temos opções dos fritos, que hum. são os nossos hot rolls, nós temos é, é, também... Mesma coisa com confusões também. Temos opções de massas, que são yakisoba ou, ou massa chinesa também. É bom, temos bom, frango. Também. Eu adoro essas. Karage, coisas. que são com especiarias também japonesa. E temos uma cartela de produtos para quem não gosta de cruz. Temos os braseados, que são grelhados também. Uhum. Portanto, vocês fazem takeaway de tudo isso, certo? Sim. O que, é que as pessoas mais têm requisitado? É o sushi. O sushi. Sim. Sim. Gostam bastante. É, é saudável, é gostoso, <laughs> gosto. Eu eu, um, eu eu fiquei impressionado quando você me diz que faz entregas até Setúbal uh, e, e, e por essas distâncias que, que você faz as entregas, uh, porque normalmente uma pessoa quando pede né, take away quer que seja alguém de perto, né, para ser o mais rápido possível. Portanto, isso mostra mesmo que eles gostam uh, da vossa da vossa comida e tudo parabéns. E o português ele é muito assim, uh, se ele não gosta Uh, ele não vai requeixar, não vai reclamar, a maior parte deles. Mas depois não, não pede mais, não Sim. encomenda mais. Tem visto que não tem sido o caso com o Caixo, pois não? Não, graças a Deus nós, nós nos importamos muito com a satisfação do cliente. Então sempre que há alguma queixa, alguma coisa, nós tentamos sempre, é, é, como é que eu digo, é, nos redimir, uhum. é, melhorar o problema e essa questão de entregar longe nós queríamos chegar até onde é, as, os lugares mais distantes onde as pessoas não, não têm acesso que sentem vontade mas não conseguem não precisa ficar meses sem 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 comer o que gosta porque não, não, ninguém leva ninguém uhum. entrega então nós queríamos que todo mundo tivesse o prazer de comer sushi quando quisesse como é como é que é com a entrega porque eu sempre tive a impressão de que este tipo de comida sushi que é já que é o vosso forte embora vocês tenham outros tipos de pratos que vocês possam entregar no takeaway mas estas peças dizem que são peças uh, frágeis né porque Sim. do peixe do salmão uh, alguns molhos uh, chega com qualidade seja... vocês tiveram dificuldade em conseguir aqui em Portugal arranjar um bom sistema de entrega ou, ou tem tem sido fácil como é como é que tem sido essa jornada porque eu vejo isto como como por exemplo o gelado se não for bem conservado a pessoa chega lá está tudo estragado está tudo derretido para assim dizer não como, no, como já tínhamos há nove anos no Brasil então toda a fase de testes e experiências mais experiências a gente foi adquirindo com o decorrer dos anos então ao chegar aqui já foi um pouco mais fácil já tínhamos nove anos aí de experiência uhum. né meu marido um pouco mais é, então é, o segredo para poder chegar fresco é, é peixe fresco para começar nós só trabalhamos com peixe fresco, então nós, é, nós recebemos peixe todos os dias, não estocamos. Preferimos receber novos todos os dias para poder ter fresco. Isso é, né, isso é bem mais trabalhoso, né? Sim. É, também tem o segredo de limpar, somente o peixe do dia que vai usar, não, não limpamos e guardamos. E também é, caixinhas adequadas, que são, são muito bem pensadas e, e feitas, especialmente para o sushi, para poder chegar no cliente com qualidade e entrega rápida tem bolsas próprias também que são as térmicas e entrega rápida okay. nossos cafetes então vocês têm já tudo bem planeado como é que tem sido essa aventura uh, de ter vindo para Portugal uh, e ter ter começado não, o vosso negócio ter, con ter continuado o vosso negócio uh, noutro país ao início essa ideia vos assustava é um pouquinho porque nós não temos aqui não tínhamos aqui família e nem amigos então nós viemos aqui no início, infelizmente, foi por um problema de saúde do meu esposo, então nós viemos tratar esse problema dele de saúde. Graças a Deus, agora já está tudo bem. E aí nós então retomamos o, o nosso sonho, o que nós gostamos de fazer, e aos pouquinhos, com muito trabalho, nós conseguimos montar. Graças a Deus, somos bem recebidos uhum. por vocês. É, vocês nunca tinham vindo a Portugal? Nunca férias? tinha vindo nem eu nem ele. Também não chegamos já montando de cara. Eu fui trabalhar num café, ele também foi trabalhar nos restaurantes. E devagarzinho, ali, pouco a pouco, nós conseguimos montar o nosso pequeno espaço e com muito trabalho, vamos conquistando tudo o que nós temos. Uhum. Ah, então, parabéns né? e, e coragem, porque ir assim, para um outro país que nem sequer nunca tinham visitado foi uh, cara, coragem. É tudo aquilo que estávamos a falar acerca com o outro convidado o convidado anterior, o Paulo. É pá, não, a pessoa tem que, tem que ter resiliência, tem que ir para a frente, tem que trabalhar. E, e realmente uh, é assim que as coisas são conquistadas, né? com um trabalho duro. Sim, uma vez eu vi uma frase que é, tem pessoas que têm medo de mudar, e mas o certo tinha que ter medo de nunca mudar, nas coisas ficar sempre na mesma. E viemos. Com cara e coragem, com um pouco de medo, mas fomos bem recebidos, graças a Deus. Tenho grandes amigos portugueses aqui que me receberam de braços abertos e que deixou mais confortável para nós, essa... tirou um pouco dessa insegurança, esse medo de. Quando vocês disseram a vossa família que tá, você tá maluco? Eu só avisei quando eu já estava aqui. Ah, sério? Sério. É uma boa eu... estratégia, assim não há desmotivação, porque <laughs> eles vão dizer já tá cá. Não go... é, despedida, deixar essas coisas, a gente fica muito. Eu, mulher, fico. Muito ressentido, entendeu? Só você quando estava aqui, surpresa. Agora você, quando for para lá, tem que levar um daqueles galos de Portugal, né? Aqueles pequenininhos de recordação. Por aqui, eu já fui agora no ano passado e levei de tudo um pouco. Levei cerveja para eles conhecer levei é, o bacalhau de vocês, levei de tudo um pouquinho. Os okay. vinhos que não pode faltar, que aqui, Sim. Né, tem muitos. Sim. O que é que achou uh, da gastronomia portuguesa? quando Primeira vez que você veio cá e começou a provar pratos típicos portugueses, já que estamos a falar também acerca de comida, você veio para um país totalmente diferente, uma cultura uh, diferente. Saber que agora cada vez mais também temos restaurantes uh, que fazem uma mistura uh, de, de outros países... E então conseguimos ter no mesmo restaurante pratos típicos portugueses, pratos típicos do Brasil, pratos típicos uh, de comida africana, angolana, pronto, agora temos isso. Uh, mas o que é que você achou da gastronomia portuguesa, quando chegou é, cá? Eu sou, eu sou muito curiosa, eu gosto de experimentar e gosto de coisas diferentes. Quando eu vou para um lugar é, passear, eu gosto de provar a comida típica do lugar e vai a vários lugares ou só vai aqueles que você sabe que são os mais conhecidos mais tentados? não não eu vou em qualquer lugar eu vou na posso ir tanto em restaurante como numa banquinha na rua não tenho não tenho isso é, cheguei aqui fui já provei como eu trabalhei num café, conheci muitos, fiz amizade portuguesa, já fomos em restaurantes e aproveitei tudo um pouco. Gosto muito do arroz de povo, o bacalhau de vocês, é, o povo alagreiro é muito gostoso. Você gosta aproveite. do povo? Gosto. até agora não conheci um <laughs> único amigo meu de São Paulo que tivesse Sério? gostado. É verdade. Adoro. Nossa, o bacalhau de vocês é muito gostoso e e, e sim, ó, cozida portuguesa. O que é mais diferente. Nós temos um amigo... arroz de tomate, não conhecia, arroz de feijão assim, é... também também diferente, e uhum. pataniscas de bacalhau. Você você uma vez já foi ao de bacalhau, fazendo publicidade a um amigo nosso que eu o programa. Já foi ao de bacalhau? Não. Tem que ir ao D -Bacalhau de D bacalhau, dê traço bacalhau. É o chefe Júlio, diga que vem da parte do do de TV, vai ser muito bem recebida. Uhum. Uhum. E é interessante porque você também faz, então, é só o sistema takeaway. Eu já conheci um outro restaurante, é, também de sushi. Que é o Sushi Lisbon Club? Acho que, é, acho que é esse o nome: Lisbon Sushi Club, qualquer coisa assim agora. Que também tem o mesmo conceito que vocês, no sentido de só fazermos takeaway uhum. uh, e de sushi, e também tudo está a correr muito bem. Mas vocês, eu vi que gostam de. Acrescentaram um, outras outras especialidades: o comfort food, que é a comida caseira, as massas, batatas recheadas. Isso foi pessoas que foram tendo com vocês e foram dando a ideia: ah, se podia fazer isto ou podia fazer aquilo, ou vocês é que decidiram. Ir inovando, inovando até ter este cardápio. Sim, na verdade foi com, com o dia de dia estando aqui, nós vimos que tem, temos é, uma variedade de, como é que eu digo? De nacionalidades aqui, não tem só portugueses, tem sim. brasileiros, tem angolanos, tem, tem, enfim. Sobretudo em Lisboa, que é a de, capital, temos cada vez uh, mais uma mistura de cultura. De culturas, exatamente. E então nós, nós queremos, é, como é que eu digo, é, servir de todos os gostos, nós chegar queremos... a todos isso então nós criamos tivemos essa ideia de criar um de tudo um pouco para poder é, atender a todos os gostos uhum. então nós temos o comfort food que é a comida caseira que tem brasileira tem tem portuguesa temos o caiçudo batatas que são batatas estiadas caiçudo burger tem o burger, para quem gosta de burger. Também são somente hambúrgueres artesanais e também focamos em alguns hambúrgueres diferentes. Temos hambúrguer de bacalhau, hambúrguer de salmão. Ah, sério? Temos. De bacalhau. É, pá, não nunca ouvi falar. É a primeira vez que estou a ouvir falar de um hambúrguer de bacalhau. Tem hambúrguer de, de bacalhau. Temos de bacalhau. algumas fotos, já Tem. agora passado dos hambúrgueres. Este, este que nós estamos a assistir é o. É, pode ir dizendo os nomes. Oh, este é o de salmão. Ok. Tá? Ele é só. É, o lombo. É, é mesmo, salmão, assim, mesmo é assim ou isto é uma fotografia? É Mesmo assim. É mesmo assim? Sim, mesmo assim. o salmão ele é, é grelhado. Fogo. Tá. Está a começar a abrir o apetite já. Sim, temos os, os tradicionais, né? Se você está em casa e não sabia o que fazer para o almoço, olha, já sabe tem aqui uma sugestão. Todos que os é nossos hambúrgueres, eles são artesanais feitos por nós, com 150 gramas de carne. É pá, ok, maravilha. Tá? temos de frango panado com esse é com cebola anéis de cebola. Ok. Tá? também são todos feitos por nós, empanado, frito. Ok. E é a brasileira, ou seja, é grande, não é miniatura? É do tamanho da sua é grande. <laughs> ok, ok, pronto. Então não se vão, não se vão arrepender. Temos temos alguns hambúrgueres, nossos hambúrgueres são 150 gramas, e temos alguns que são dois hambúrgueres, três hambúrgueres. Assim, okay. realmente, para quem gosta de comer bem. E se o cliente num hambúrguer quer 150 gramas, ah, põe aí mais um, vocês também fazem. Sim, nós okay. temos a, é, a opção em todas as empresas do Monte Seu Menu que o cliente pode montar, tanto o sushi, ele pode montar o menu dele, quanto no o hambúrguer dele. Uhum. E quanto tempo é que é a entrega? Por exemplo, eu que estou aqui, aqui perto de Lourdes, se eu encomendar a vocês, quanto tempo é que demora uma entrega? Por exemplo, se eu ligasse agora. Olha, nossos, nossos, nós é, sempre informamos o cliente que para produção são de 10 a 15 minutinhos uhum. e um minuto por quilômetro. Então, okay. se você mora a 15 quilômetros, vai ser 15 da produção, mais 15 da entrega, então 30 minutinhos e assim por diante. Sobremesas, alguma coisa também? Temos, temos áreas sobremesas gostosas. Nós temos é, é, a nossa que é... Desculpa, é pote cake, que são bolos recheados. Okay. Temos também a tarte de, de frutas vermelhas, que okay, são de sim. vocês. Frutas temos a de Oreo, temos pavê de chocolate com maracujá. Mas é ver ou para comer? É. <laughs> Peço desculpa, é uma piada. É para comer. <laughs> é só é os dois, você vê e come. Ok, certíssimo. O que, o que é que você está a achar desta. Aliás, antes de mais perguntas, Kaisu, eu nunca cheguei a perguntar o porquê do nome. O Kaisu, o que é que significa? Kaisu significa renovação. Ok. E é. porquê é escolheram então o um nome com esse significado renovação? Ele. Porque nós. Eh... Antes ele era tiri-sushi era eh, nós tínhamos um sócio e depois eh, quando ficamos eh, independentes somente nós mesmos meu meu esposo foi feito toda uma reforma mudamos o nome e colocamos a renovação para o recomeço ok certeza e o recomeço está a correr bem não é graças a Deus com muita luz de trabalho como é que tem sido como, si. como é que tem sido para si esta aventura uh, de, pronto do, do caso aqui em Portugal uh, o que é que você mais guarda com carinho de todas as aventuras que ele tem proporcionado? É, é, além de todos os nossos clientes que nós levamos com muito carinho, são os as pessoas que passaram na verdade na nossa vida, tantos portugueses quanto os nossos, nossos brasileiros, enfim, que a gente não nos separa mais é tudo tudo amigo, nossos colaboradores. São muito importantes, muito obrigada a todos vocês, é, nossos amigos que nos apoiam, a família, uhum. toda. E aqui. É... Nós, hoje nós nos sentimos muito abraçados e vocês também fazem parte da nossa família ah, nós agradecemos, mas eu acho que você esqueceu-se de um pormenor importante que você tem agora um novo membro na equipa Caiso, na verdade, ah é o nosso mascote que eu vou pedir para entrar <laughs> uh, que o nome, agora que eu esqueci-me do nome é Santiago? Santiago Santiago, Santiago. Fala bom Ei, dia. Bom dia a todos. Bom dia. Esse é o mascotinho do Caiser Sushi. Esse é o, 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 o mascote mais fofo que eu já vi em toda a minha vida, né, <laughs> Feliz Como é esse, dia. É, tá bom? É, pai, tu já sabes fazer peças de sushi como tem que ser? Fala, já, já sei fazer um monte <laughs> de enrolados. E quando eu pego no sushi, eu como tudo. É, eu gosto de encantar as clientes. Como é que é? Esse Você tem uma t-shirt muito fofinha aí, não é? E... K, isso. Fala assim, foi minha primeira roupinha. Primeira roupinha? Então ele está lá com vocês no, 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 no trabalho, né? Os clientes quando o conhecem como é que eles reagem com a roupinha e tal e a fazer ah, ele encantada. assim, eu encanto os nossos clientes, está mulherada. Essa é, essa foi a primeira roupinha que a gente fez para ele que é muito importante que ele participe da nossa história uh -huh. e que Deus ajude que siga os nossos passos. Com certeza, ele é um Sim, menino, seguir, ele tá é um menino lindo. então de parabéns, ele é um menino muito muito fofo, muito, muito, fofio, muito assim, olá. Já todo todo mundo aqui no estúdio uh, está olá. a babar. A ver aqui o... Fala ah, assim, acho que eu estou interessado, no sei Eu quero é mexer nessas coisas coloridas. Quero derrubar tudo. O, uh, mas são de parabéns, ele, ele tem três mesinhos, não é verdade? Tem três. Três mesitos. Ele é perfeitinho e, graças a Deus, é uma benção. Uh, para todas as pessoas que estão a assistir ao nosso programa, uh, e que, pronto, hoje eu disse na brincadeira, mas aproveito para falar, se você não tinha ideia de, ai, eu queria experimentar alguma coisa diferente assim, pronto, um sushi ou um hambúrguer, assim, a maneira, qualquer coisa, uma batata recheada diferente, o caisso, nós estamos a trazer ao programa para você conhecer e provar. Como é que, novamente, o contacto souber, pode deixá-lo novamente e aproveito para você olhar para esta câmara que está aqui e fazer um convite a todos que estão a assistir, para falar com vocês. Tá. É... Bom, eu convido a todos vocês para fazerem parte da nossa família. tá? Estão todos convidados. Vocês podem entrar em contato conosco pelo, pelo Instagram, tá? Caissou Sushi ou Comfort Food. Ou também pode ligar ou mandar é, mensagem no WhatsApp 915 627, Desculpa, 915-184-288. E estamos disponíveis para atender vocês e... Se não puder, se, vocês podem ficar descansados. Se a Simone não conseguir atender nem o marido, o Santiago, ele vai atender a vossa chamada, ele vai registrar o vosso pedido uh, e vocês não vão ficar uh, sem o vosso sushi ou outra especialidade que vocês queiram do caço. Certo, Santiago? Tá fixe? Está certo. Tá fixe? Ele dava tá, tá na cabeça, está a dizer que assim, É isso mesmo. <laughs> uh, muito obrigado por ter vindo ao nosso programa. Obrigado eu pelo convite. Foi um prazer, qualquer dia eu vou entrar em contato com vocês, Tá bem? Vai ser muito bem recebido. Com certeza. Tá, muito obrigada pelo convite. Desculpa errar o número, que é a assim Não, nervosa. não, não. Maravilha. Foi, foi perfeito. Muito, muito obrigada. Obrigada por tudo. Tá? Pelo, pelo convite e por vocês, enfim, receber a gente de braços abertos. Hoje nós nos sentimos em casa, estando aqui. Muito obrigado. Tá? Muito obrigada. Uh, hoje foi um bom programa. Tive dois convidados fantásticos aqui no nosso estúdio. Uh, Ou nós estivemos a falar. Principalmente comida. Primeira parte com o Paulo Albuquerque para falar da feijoca portuguesa na Iriceira. Se você não comeu a comida desse restaurante, você não pode perder. Eu já tive o privilégio de comer aqui no nosso, na nossa cozinha de manhãs. Você tem que conhecer o restaurante. E depois, claro, se você gosta de sushi, batatas recheadas, assim boas massas orientais e não só, você tem que falar com a Kaiso. Você já sabe que daqui a duas semanas esta entrevista estará disponível para você rever e partilhar. Faça isso. Ah, e depois, claro, temos um feedback nas redes sociais. Por agora. Nos despedimos, contamos consigo no próximo programa com mais convidados fantásticos. Até lá, resta um bom dia, tudo bom.